teu silêncio tá fazendo barulho lá na cabeça de alguém, hein? Essa pessoa tá cheia de conflitos, cheia de pensamentos, sem saber, querendo saber informação, querendo entender por que tu tá tão quietinha aí. Vamos saber quais são os pensamentos dessa pessoa. Então, se tu deixou alguém em silêncio, tu se fechou, tô em silêncio, não tô em contato, tô distanciado dessa pessoa, não quero conversa, tô cuidando de mim, a torre é o cuidar, se estruturar ali, emocionalmente, tô cuidando de mim. Esse vídeo é pra ti, tá? Vamos saber os pensamentos dessa pessoa aí, as emoções dela e quais serão os próximos passos aí. Então atualiza o universo no aqui e agora para os pensamentos dessa pessoa. O navio já diz que tem alguém voltando, né? Um amigo traz, caiu na posição de futuro aqui. Tem querendo abrir as portas e buscar soluções, preciso resolver, porque de fato ainda essa pessoa tem sentimentos, tá? Tem sentimentos aqui, é apaixonada. Só que ela é apaixonada aí. E nós temos três aqui, ó. Nós temos Copa, representando as emoções, acontecimentos e a mente da pessoa, tá? Então a mente dela eu sou apaixonada por essa pessoa. Ela tá muito quietinha, ela tá em silêncio, quietinho. A chave Zé é o momento de eu buscar resolver. Eu preciso me direcionar de novo até lá. Eu preciso retornar, tá? Preciso ver o que tá acontecendo aí. O cavaleiro aqui no fundo do deck, falando sobre movimento, né? E o já vem ali falando, né? Sobre alguém que pensa muito na outra pessoa, uma pessoa do passado, uma pessoa que tinha um amor genuíno, uma pessoa muito amorosa, muito boa de coração, né? Então essa pessoa tem bons pensamentos teu aí. Esse silêncio aí tá botando as pessoas no seu devido lugar aí, né? Vamos saber as emoções dessa pessoa, o que ela tá sentindo aí. Ela tá insegura. Ela tá com medo, aí ela tá pensando que ela perdeu a oportunidade, aí ela tá vindo bem com bastante desgaste, bastante perda de energia, aqui ó, uma grande insegurança, um medo, né, cara, tá na nuvem das emoções, tá falando, ela tá insegura, ela tá com medo, ela tá indecisa do que ela faz, né, apesar de ter aqui esse pensamento. E a carta dos trevos, então tem momentos assim que, pequenos momentos antes de vou me movimentar, vou ir na busca de conversar, de boas notícias, de equilibrar, tá? Mas é só em alguns momentos, daqui a pouco ela já para de novo. Mas vamos saber quais serão os próximos movimentos dessa pessoa, o que ela tá pensando. Ela já pensando, ela já soubemos, o que ela vai fazer aí, Petit Lenormand, o que essa pessoa que tá aqui na mesa, no aqui e agora, o que ela pretende fazer. E vai, né? Vamos saber. Ela tá fechada ali, né? A torre fala sobre estar, mas vai se movimentar. A carta dos peixes é uma carta de movimento. E a foice também vem abrindo, né? Ela vem do lado da... E, ó, assim, incrivelmente caiu a carta do buquê de novo ali, né? Carta do buquê, do cachorro, ela quer uma conversa amigável, ó, a carta do novo ciclo, aí, ó, encerrar as questões do passado e vem encaminhar de novo ciclo, discutir esse contrato, então revelar algumas coisas que não estavam reveladas, pode ser sobre sentimentos, talvez ela não tenha dito o quanto tu era importante, né, para ela, porque ela vem aqui com um ar de amigável, uma conversa amigável e de declaração, né? Porque aqui vem dentro de contexto positivo. A notícia é boa, tá? Então, de fato, essa pessoa vem se movimentando, tá? Nos próximos dias aí, porque nós temos carta do elemento fogo aí. Tu conhece essa pessoa? Fala pra mim aí nos comentários se fez sentido pra ti.